introdução. Vamos lá, vai lá, Dogta, faz a introdução. Não, peraí, Caio, faz a introdução. Fala, negrões e Que isso, brancos. Cara? Não, para tudo. Faz a introdução fingindo que sou eu. Vai lá. Ah, não, tem que fazer igual o Igor. Então vai, faz igual a mim, faz vai. Faz o Igor. Fala, galera, você está no canal Três Coelhos. Aqui quem fala com vocês é o Doctor. E vamos jogar mais um servicinho aí. E é isso aí, tchau, tchau. E aí, galera, bem-vindos mais uma vez ao canal Três Coelhos. Quem fala mais com vocês é o Igor. Você já sabe fazer o seu, porra. Ô, Três Coelhos, faz o meu, que eu vou botar isso no meu canal. Faz você fingindo que sou eu. Porra, eu sei lá como é que é a tua, cara. Nem eu sei. Ah, inventa, fale meu irmão. Saudações, galera. Então, peraí, então, tá bom, vou fingir que eu sou você, peraí. É, fala seus filhos da puta, quem tá falando aqui é o Rafael, eu venho pros Estados Unidos aqui, na verdade, da minha bunda, eu falei que eu sou, tô estudando como é que faz, porra, pilotar ele, qual é a porra nenhuma, eu tô com o cu todo arrombado aqui, tem nem mais nenhuma prega, entendeu? E porra, eu pego todo o dinheiro que eu pego de prostituir meu corpo aí, compro tudo de cerveja, fico dando a zero hora aí, tá ligado? E porra, e aí pra fingir que eu ganho mais 10 contas pra minha mãe ficar feliz, eu venho aqui no YouTube botar vídeo e porra, mas essa ponta dinheiro, tanto dinheiro não, entendeu? Caralho, melhor introdução do meu canal. Então se volta o Rafa, vai lá, Rafa. Fala, Brasil, esse vai ser um mata-mata muito legal, bem da hora. A gente vai ficar se matando aqui por um tempo, e aí depois, quando assim o tempo acabar, vai ser super legal. E só lembrando que o Igor é muito gato. Um beijo, Brasil, amo vocês. Ô Igor. Fala. Falta o André. Ah, é, faltou o André. Fala aí, André. Saudações, Brasil. Bora pro mata-mata. Aí queria falar, é difícil, né, cara? Vai ser fácil pra mim essa. Eu queria falar pro Igor dar um close na minha roupa, que vocês nem deixam. É bicha. Aí, Aldo. Ah, me furaram. Caralho, é todo mundo contra todo mundo? Eita! Isso aí. Essa porra vai dar merda. Vai, já deu. Já deu. Delícia. Ai. Ah, cuzão. Vai, vamos se fuder. Foi o game. Nossa, levei de novo do André César. É burro. Que isso, rapaz, gostou? Isso é bom, hein? Eita. Ah. Tomando só Toma, no Red Chips. Só no tampo do cucuruto. Ah, para. Caralho, André, de novo seu filho da puta. Filho da puta? Ô, Igor, vai tomar no teu cu, Igor, porra. Tá tiro no caralho, filho da puta. Ah, porra. Dislike isso aqui, cara. Eu tinha que ter restringido a primeira pessoa. Eu tô caralho. De primeira pessoa. Não devia, não. Oh, mas André César James Bond do caralho! Eita, caralho, dei tiro na cara tá dele. Mano, não dá tiro nas minhas costas, não, velho. É, dá tiro nas costas é dislike. Nas costas? Nas costas. Se André vacilou. Ó, brutalidade policial, matei o Caio. Nossa! Que isso? Eu só tomo bala. Comandante, dá um monte de uma. Toma. Ah, desmaio. Eu entendi por que você tá em primeira pessoa, seu filho da puta. Ué, por quê? Ai, ai! Você quer? Caraca, tô metendo tiro na boca. Ah, isso, cara, que deselegante. Gostei. Piruletas! Piruletas, vovô! Piruletas! Ai! Ah, pensei que ia sobreviver de like, caiu o Messias. Ah, é? Ah, é? Entendi. Filha da puta. Então você é o Messias. Logo eu matei o Caio de novo. Ah, gay. Tá me perseguindo. Eu tô percebendo isso, hein? Toma só no karma X. Nossa, tomou na bola! Tomou na bola, cara! Dislike! Tá estéreo agora. Ah, mas que merda! Mas que merda, cara! Toma! Ah, ganhada no nariz, filha da puta. Eu pensei que você tinha falado, tipo, há 2 segundos atrás que era feio pegar por trás, mas tudo bem. É, pegar por trás é sempre uma delíquia, cara. Deselegante. Ah, filho da puta, Cláudio André, vai tomar no teu cu, cara. Ué, os caras me pegam por trás. Cara, não vale dar tiro em mim, cara. Não vale dar tiro em mim, cara. É, André César, time bonde do demônio. Ai, cara. Caralho! Moral. Hã? Peraí! Não vou nem comentar sobre isso. Ah, Igor, você é Igor. Ah, Igor. Toma, otário. Tu é mais mesmo nível que tu, Caio. Não reclama, não. Reclamo sim, mas você é tipo Jesus, tá ligado? Ai, caralho, tomei na cara, velho. Água. Caralho. Matei o André. Boa. Quem perguntou? Tá pregadão? Aí, ó. Ah, porra, já tá 6 a 1 comigo. Ué, eu não quero mais, não. Toma. Caralho, tô dando só na bola, moleque. Na moral, tô embrasado.
Aí, o Claudio André me dá um tapinha nas costas, eu morro. Filha da puta. Nossa, levei três, moleque. Quem? Eita. Ah, quase levei o Gator, mas... É, quase não é, levou, então. Cadê o Caio? Cadê o Caio? Porra, vocês estão... Ah, peraí. Vem, vovô, vem, vovô. Ah, filho da puta, cara. Eu dei só no teu nariz e tu não morreu, cara. Tirou as balas, filha da puta. Toma, Caio, de novo. Morre, otário. Caralho, cara. Caralho. Toma. Ai, caralho, eita. O vovô tá tomando bala aqui, cara. Que viagem. Ah, André, caralho, tomei na nuca. Nessas horas eu sinto muita falta. Ué, Igor, tu me deu tiro na nuca, cara. Dislike. Cadê o Gator? Cadê o Gator? Arma X. Pode vir. Mas não dá pra brincar, não. Furei teu nariz, seu otário. Tá com saudade do Bruno. Caraca, gameplay. Só no teu nariz. Botada. Ah, filho da puta. Filho da puta. Por trás não vale, diabo. Vale pegar o vovô por trás. Ó, Caio, vão aparecer 18 policiais e te dar tiro na cara agora. Toma. Ah, caralho. Cheguei a matar? Que mancada. Matei. Porra. Toma. Caralho, não morre não, cara. Carrega. Nossa, que burrice. Eita, que é isso, foi, rapaz? Ai, você é que nível nessa porra. Toma, otário. Ai, ai. Que? Furei teu bumbum. Você é que nível nesse caralho. Ai, Igor, ai. Eu? É? Senta em alguma coisa, não sei. Que delícia. Senta em qual coisa você senta, cara? Você não sabe, não? Morreu, otário. Negativo. Ah, game. Pô. Vamos lá, pessoal. Não, na moral, você tá me dando um tiro. Ai, ai. Certo, tiro na cabeça, se chama headshot, cara. Headshot. Toma, otário. Vamos, Brasil, vai. Não. Porra, eu tava dando um rolamento, cara, que me matou no meio do rolamento. Piruleta? Tava no rolamento. Dá tiro nas costas, não. Qual é? Tiro nas costas. Nossa, ah, filho da puta. Ah, matei, mas morri e matei. Quem é que tá atrás de mim, caralho? Sai, André. Fui eu. Sai, André. Caraca, eu não consegui matar. Furei. Piruleta! Toma na cara, bate nele! Porra, velho, filho da puta, seu velho burro! Nossa, eu errei todo tiro. Caralho. Ah, vocês são terríveis. Nossa, só na goela. Não quero mais. Quero pra casa. Dislike. Toma. Ah, caralho. Nossa, chega de cair torto, viado. Ah, Muriel. Muriel. Toma, Gator, filho da puta. Ah, Gator, filho da puta. Eu tava tentando matar o Igor, caralho. O Furena, o Furena. Oh, caralho, André, não morre. Morre, André. Porra. Porco da cachorra. Ah, caralho, com... André. Ah, teu cu é meu? Porra, ó o bug. Claro. Que foi, rapaz? Macumbeiro do caralho. É claro. Te dei 88 tiros, não morre. Aí me dá dois ou mais. Porra, é essa? Cara. Não, Caio, o Igor tá lá. Não, caralho, pô. Toma. Ai, filha da puta. Dislike. Caralho, cara. Toma. Mano. Caralho, André, 9-0, cara. Caralho, sim. 9-0. Caralho, a 0 é foda, mano. Caralho, que macumbeiro, mano. Ah, não. Arrombei. Porra. Ah, comandante. Que nem fui eu. Roubaram meu kill. Ah, cara, roubaram meu kill, cara. Dislike, que desgreta. Aí. Acho que fui eu, hein. Foi mal. Falei. Ó, esse Gator é... Esse Gator é Quan Chi, hein. Ele tá embrasado. Eita. Acolhe, rapaz, não acredito. Cara, caralho, filho da puta. Eu largo o aço do capeta e não morre, não, cara. Claro, que é o Doctor. Doctor é teu cu. E aí? Caralho, cara. Ô, Gator, filho da puta, cara. Toma. Esse maluco tá... Esse é glitch, hein? Toma. Oh, my God, Hex. Você tá me chamando de glitcher? Glitcher? Eu tô. Claudinho. Ai, filho da puta. Vai pro cantinho, não. Dislike. Ai, Doctor, seu virgem viciado do caralho. Morre, André. Eita. Tu acha ele viciado, cara? Nada. Caralho, sai daqui, Rafael. Tô corrente. Chupar um pau de mendigo. Ah, chupei. Catar um dinheiro que tem no choque que eu sou BR. Catar dinheiro eu gosto, hein, da galera. Catar comida do chão também. Matei. Ai, matei, tá bom. Horrível. Caralho, já tô, André César já tá me esculachando, filha da puta. Ah, André, sim. Ah, cara, o Arma X vem do nada e mata. É, o Arma X, ele blinka atrás, diabo, e matou de novo. Meu Deus do céu, muito obrigado. Cara, mentira! Então a piruleta virou e deu um tiro e matou, cara. Nossa, deu um tiro, tio. Não, se uma mosca batesse em mim, eu ia morrer. Ah, Caio, filho da puta. Ah, Claudio, cara, o que você tá fazendo, Igor? Caralho, cara. Vamos, comandante.
escapar. Ah, cara, que desgreta. Porra, Eita, Caio, porra, sai daqui. Caraca, moleque, se eu tivesse... Morre, filho da puta! Filho da puta! Morre. Eu tô embrasado, moleque. Caralho. Teu cu que tá embrasado. É? Então toma. Tá em chamas. Eita, que cadê, isso? André? Cadê? Eita! Toma aqui. Eita, caralho, esse Gator tá tenso, hein, mano? Não, não, não. Na moral, o Gator, seu filho da puta. Não, o Gator é... Oi, tudo bom? Véio, viado. O Gator viado, é... Você mesmo, mas... tá de sacanagem? Na moral, no próximo mata-mata que vocês fizeram, eu vou levar um pratinho na esquina depois. Qual é a Doctor? Pra ver se dá certo. Vai levar o quê? Um pratinho ali na esquina. Caralho! Ai, Igor, cueca! Tava de camper, cara! Ah, Igor, vai embora, Igor. Vai tava camperante! Ah, gameplay. Pô. O Belmonte aqui. Cheguei! Puta, como é que pode, cara? Esse velho é muito burro, cara. Vinguei, do caralho de burro. Ninguém você vem. Cara, Claudio André, vai tomar no teu cu, porra. Eu quero que seu cu se estoure todo com a peia do Kid Bengala e do Big Mac junto. Pô, se tiver uma nova piroca gigante, tomara que ele te arrume. Aí, 10-1. Que seu cu se transforme numa caçapa de sinuca. É onde entram praticamente até bolas. Caralho, cara. Esse Igor é um capeta, cara. Caralho, ele é praticamente um capeta. Toma, filho da puta. Vingança. 17-2, tá entendendo? Toma. Caralho, morre, morre, diabo. O que é isso, caralho? Tá achando que meu cu é cobaia, mano? Tô embrasado, tô embrasado, tô embrasado. É? Tava. Caraca, X, vem, tá vem. Louco, mano. É mesmo, é? Como é que você tá matando? Olha que ele dá piruleta e já cai já caralho, cara. Mano, eu tô matando um monte. Fiquei em quarto. Chega, eu não sei. Fiquei em primeiro. Sexto, eu já vi, eu não sei quem é mais virgem. Já vi piroca. Eu não sei quem é mais virgem, o Doctor ou o Gator? Eu ia falar teu cu, mas não é não, entendeu? Teu cu não é o mais virgem. Brutes. Olha quem ganhou aí, o diabo ruim, ó. Caralho, hein? Muriel. Aí sim, hein? Muriel. Caralho, quem é último? Filho da puta. Otário. Não, eu... Caralho. Muriel. Tô atrás de mim. 65 pessoas, Muriel. Você é um doente, cara. Caralho. Obrigado, cara. Não, com todo respeito, tá ligado? Caralho, entendi, com todo respeito. Você é um monstro, cara, uma máquina.